Olá, Namastê, sejam todos bem-vindos ao canal Sandhi Yoga e hoje nós vamos falar sobre o Om, o som do universo. O Om é um mantra muito conhecido em diversas religiões como hinduísmo, budismo. Mantra são instrumentos que conduzem a nossa mente. Man significa mente, tra, condução, proteção. O mantra Om é um som semente, Bijan, e através dele se originam outros mantras. Significa o Om, ou A-Um, A-U-M, vocês vão ver dessas duas formas e dá para entoar dessas duas formas, ele significa os 3 estágios da consciência: sono, vigília e sono. Dizem que é o primeiro som que surgiu no universo, que ele se propaga no infinito. E pensando que dentro de nós temos um universo, esse som, quando entoamos, vibra dentro de nós e essa vibração faz um contato com a nossa glândula pineal, que fica na região do nosso cérebro, e como resposta recebemos diversas sensações, como bem-estar, tranquilidade, paz, foco e atenção. Eu costumo utilizar o mantra Om antes de iniciar a prática de yoga e depois para finalizar a prática, entoando por 3 vezes, repetindo o som por 3 vezes. Para entoar o som, nós puxamos o ar e depois, na hora de soltar o ar, emitimos o som OM, começando com a boca aberta e depois o M, fechamos a boca, finalizamos o som pela região nasal. Para sentir a vibração do som, você pode colocar uma palma da mão na região da testa, a outra no centro do peito, e aí você vai sentir a vibração nessas regiões. Como também você pode unir as palmas das mãos na frente do peito, encostar os polegares no centro do peito para sentir a vibração nessa região do centro do peito, onde fica o chakra cardíaco. Ou, se não, você pode deixar as mãos livres, palmas das mãos apoiadas nos joelhos ou nas coxas e sentir a vibração do som em todo o seu corpo. A vibração começa pelo topo da sua cabeça, região do crânio, depois ela desce para a região da face, parte nasal, região da garganta, centro do peito, até chegar no abdômen. E eu costumo, como eu disse, entoar o som por 3 vezes, repetir o som por 3 vezes, e não só no momento da prática, vocês podem antes da meditação, não só numa prática completa de yoga com asanas, como também você pode entoar o som todos os dias de manhã quando acordar. Procure um lugar silencioso, confortável, não necessariamente você precisa estar sentado de pernas cruzadas no chão ou como eu que estou aqui numa poltrona. Você pode sentar da forma que se sentir mais confortável para fazer a entonação do Om. Então, nós vamos agora por 3 vezes vibrar juntos com o Om. Eu vou tocar o Pin, é um sino que se chama Pin devido ao som que ele reproduz. E depois do som do Pin, nós vamos puxar o ar e entoar o Om. Vamos lá? Eu procuro sempre fechar os olhos na hora da entonação do Om, para abrir mais o meu campo de percepção e sentir mais essa vibração. Então, vamos lá. Om.
Om. Om. Sintam todos os benefícios e as sensações que o Om traz para o seu corpo, para a sua mente, para o seu espírito. Se vocês gostaram do vídeo, curtam, compartilhem e vamos aí propagar o universo das terapias holísticas entre todos, porque yoga é para todos. Gratidão, até o próximo vídeo. Namastê!